Você já participou de um rally de navegação aérea? Então vem comigo que eu vou mostrar como é. No dia 27 de agosto, aconteceu o rally de navegação aérea dos Jogos Aéreos Brasileiros, em São Lourenço, Minas Gerais. Para essa prova, foi preparado um circuito de aproximadamente 200 km entre as cidades de São Lourenço, Pouso Alegre e Varginha. Mas esse roteiro não era do conhecimento prévio dos pilotos. Na inscrição, cada piloto deveria informar qual a ground speed que teria no circuito. Pouco antes da decolagem, cada dupla de piloto e navegador recebeu instruções de navegação bastante simples, contendo apenas proa magnética e distância em milhas náuticas. Cada dupla deveria calcular em voo quanto tempo deveria seguir em cada proa, de acordo com a GS previamente informada. Além das instruções de rota, cada piloto recebeu fotografias de 7 pontos de controle, que deveriam ser sobrevoados e fotografados. O horário de cada fotografia serviria para determinar o horário exato do sobrevoo. Eram 7 pontos de controle no total, sempre de fácil visualização na vertical, mas alguns deles eram de difícil identificação à distância. Visando a segurança, os pilotos foram orientados a manter todas as regras de voo visual, como altitude conforme a proa, distâncias mínimas de separação, fonia, etc. Para aumentar o desafio, o piloto recebeu também algumas fotos de pontos que não faziam parte do circuito. Ao final, cada piloto deveria realizar um pouso de precisão. No aeródromo de São Lourenço, foram pintadas faixas na pista, indicando o local para o pouso de precisão, o porta-aviões. Quem pousasse mais próximo da faixa ideal ganharia mais pontos. Antes da decolagem, foi feito um briefing com os pilotos detalhando as regras e reforçando os pontos de segurança. Vamos ver como é que foi? Aguenta aí, que eu vou mostrar como é que é difícil localizar alguns dos pontos lá de cima.
faixa de pontuação para o pouso de precisão tinha 35 metros. Será que é fácil pousar lá? Vamos ver com o pessoal se saiu. Ixi, show!